Fala galera, estamos começando mais um Johnnycast aqui direto da Atos Produtora e meu convidado de hoje é uma pessoa muito especial. Eu tô muito feliz que tu aceitou, Gabriel Braga. Mano, tamo junto. Obrigado, Johnny. irmão. Prazerzão estar aqui com vocês. Que Eu tô massa. muito feliz. Feliz não só por estar aqui, mas pela nossa amizade. A gente se a gente conhece o que? Um ano, basicamente, né? É, mas a gente. Acho que o, o nosso espírito testificou um com o outro. Que massa. Dá uma que é uma alegria. A gente teve um bom tempo de mesa aqui antes de gravar. Então não tenho dúvidas que vai ser muito agradável esse tempo aqui junto com vocês. Que top, cara. É, foi difícil da gente conseguir marcar, né? Foi, mano, foi. A gente tentou ano passado, basicamente ali, o último semestre do ano ali. A gente tentou marcar várias atas e não deu, não bateu nenhuma. Mas graças a Deus agora a gente tá aí, né? Coisa boa, cara. Tô muito feliz mesmo de coração. E eu queria que tu falasse um pouquinho sobre o quem é o Gabriel pra galera e muita gente que já te conhece, né, meu? tá bem tá bem conhecido assim né fala galera graças a Deus mas tem alguma pessoa que ah, às vezes segue aqui o Atos Produtor e tal queria saber mais do Gabriel né cara então assim eu me chamo Gabriel Braga para quem não me conhece né eu sou músico sou professor de música e tenho trabalhado também bastante uh, como guitarrista, assim, de, de púlpito, né? Massa. Ano de 2021, eu dediquei basicamente a minha vida como professor, né? Eu já sou professor há bastante tempo, dei bastante tempo de aula. E 2021 eu acabei encarando essa essa parada de, de viagem, acabei encarando essa parte de, de trabalhar na estrada, né? Uhum. Mas basicamente o que eu poderia dizer, assim, uma apresentação clássica para quem não me conhece, eu sou o clássico músico de igreja, né, cara? eu Cresci nesse, nesse ambiente, né? Assembleia. Ambiente de congregação, Assembleia de Deus. Eu, eu sou nascido numa Igreja Batista, nasci numa Igreja Cara, Batista. Que legal. Congreguei na Igreja Batista por até os meus 11, 12 <laughs> anos. Depois que eu, que eu saí da Igreja Batista, eu acabei indo pra Assembleia de Deus pra estudar música, né? Assembleia de Deus que eu, que eu congreguei dos meus 12 até os meus. Congreguei até os meus 24 anos, né? Porque uhum. foi ano passado que eu acabei trocando de denominação. Uhum. Eu me tornei músico lá, né? Estudei música dentro da Assembleia de Deus, uma escola de música na época que era chamada Escola de Música Tribo de Levi. Tribo de Levi? Isso. Que tribo massa. de Levi, na direção do maestro Jorge, na direção do Otoniel Fontana. E eu tive a oportunidade de me formar no meu curso, né? Fiz curso de violão, fiz o curso de guitarra. Que top. E daí. Quando eu me formei, eu tive a oportunidade depois de ser professor nessa escola. E eu fui professor lá por seis anos, basicamente. E, cara, a partir daquele momento que eu comecei a me desenvolver, eu acabei ficando por lá mesmo, né? Sendo Sim. músico da própria con congregação. Uhum. E ali iniciou meu ministério, né? Comecei a tocar nos cultos, primariamente nos cultos mais uh, por exemplo, culto de sábado, culto de quarta-feira. Eram os cultos que eu tocava, jejum de manhã, sabe? e posteriormente acabei tendo mais oportunidades para tocar nos domingos e fui sim. galgando né alguns vamos dizer assim alguns cargos musicais dentro da Assembleia sim, de sim. Deus né e por fim antes de eu ter saído da Assembleia antes de sair da Assembleia de Deus eu acabei tendo a oportunidade de representar a Assembleia a nível estado né fui guitarrista da Uma Derix e cara eu fui muito feliz nessa fase entendeu então Gabriel basicamente por mais que hoje eu tenha um trabalho eu, hoje eu trabalho também com o YouTube, eu tenho meu canal no YouTube, pra quem não Sim. me conhece, no YouTube eu tenho um canal lá onde eu posto um pouco dessa vida de músico, né? e Mas o Gabriel é esse cara da igreja, né, mano? Por mais que a gente vá tocar fora, ainda permanece aquela essência Sim. do a paz do Senhor, irmão, tudo bem, sabe? Então é isso, cara, acho que a apresentação mais, mais simples e objetiva Sim. é essa. Cara, eu sempre, eu acho que eu já tinha te falado isso talvez eu não achei que tu era de canoas, cara. Eu acho que tu deve ouvir demais pessoas Mano, isso, né? Cara, um monte de gente. Esse, porra, esse, esse cara é de São Paulo, sei lá de onde... Eu, eu, eu tinha um aluno, o Isaías. Um abraço pra ti, Isaías. Olha esse podcast aí que vai estar tá muito top. Que é meu amigão, toca guita. Fez aula comigo um tempo aqui. E ele falava de ti, cara. Que ele massa, falava dos cara. hinos da harpa. E eu não te conhecia ainda. Olha só que legal, Deus que disse, daí, eu, eu disse, tá, vamos pesquisar, né? O Zé falou do cara. Aí, pá, já fui ali, me inscrevi no canal, já olhei, tinha uns 2,5 um da árvore, uh -huh. um negócio, né, cara? Cara, e olha só, pra te ver que isso aí que tu falou que legal. Ó, é uma grande verdade, mano. Muitas pessoas não, não fazem ideia que eu moro no Rio Grande do Sul, né? <laughs> isso. Isso até, de certa forma, é ruim, cara. Sabe por quê? Porque, tipo assim, ó. Parece que só existe músico bom lá em São Paulo. Sim, entendeu? Sim. Não que eu seja o um músico bom, né, Bolendo mas esse lado. mas tipo assim, de, pô, alguém que trabalha com música, tá tudo lá. Não, cara, tem muito músico incrível aqui no Rio Grande do Verdade. Sul, entendeu? A diferença é que eu acabei expondo meu trabalho né, na internet. Então, tipo assim, existem, uh, cara, incontáveis guitarristas aqui no Rio Grande do Sul que são muito melhores do que eu entendeu, mas uh, o que eu fiz é foi ter divulgado meu trabalho, né, e eu tive essa grata oportunidade de acabar tendo um certo reconhecimento naquilo que tava fazendo, né, através dos vídeos então as pessoas elas pensam, pô, o Gabriel não é de Canoas, Gabriel não é do Rio Grande do Sul, é de São Paulo, né, o próprio Paulo, cara, da Capani, né quando eu virei endorse da Telcapane ele, quando eu fui lá conversar com ele no, no, na primeira conversa ele falou, cara, eu achei que tu era de São Paulo, achei que tu não era daqui e ele que também já viu, tinha cara? visto os vídeos, é? cara mas não, sou gaúcho, tomo chimarrão, essa <laughs> aí, parada galera, toda viu? aí, mano. É. Cara, foi a primeira impressão que eu tive e tal, daí eu não sei depois como é que eu fui descobrir que tu tá daqui. Se não foi lá no, no tríade, cara. Eu, cara, acho que... eu acho que foi porque tu chegou a me falar um negócio assim lá. <laughs> é, o que te comentei lá no uhum. Marcelo. Eu disse, pá, cara, eu achava que esse cara aí era de outro lugar, né? Daí tal, a gente trocou aquela ideia. Mas, cara, eu queria te perguntar: essa paixão pela música começou desde piar tu, tu teve alguém na tua família que, que já vê essa musical? Tipo assim, bah cara, eu comecei a gostar a partir de tal idade e tal. Ô, meu, tu sabe que a música. Ela foi acontecer na minha vida bem tarde. Tipo assim, eu comecei a estudar com 12 anos, né? Sim. Mas foi quase que nos 45 do segundo tempo que eu fui ter vontade de aprender algum instrumento musical, né? Não não tinha músicos na família, nenhum. Uhum. Entendeu? Nunca, eu não sei o que é escutar um instrumento musical na minha casa, na minha infância. Eu nunca tive nenhum músico. Uhum. E na minha casa, principalmente os cantores que a gente tinha na minha casa, todos eram desafinados. Minha mãe, minha tia, meu Deus, cara. Amo elas de paixão. Até então, um abraço para minha tia Miriam. Um abraço aí pra minha mãe. Tia Gisele, que morava com nós naquela época também. Cara, e assim... A Gisele até salvava. A Gisele cantava direitinho. Mas a Gisele não cantava em casa. Sim. Mas, cara, todo mundo cantando super mal. Então, tipo, não tinha influência musical, né? Sim. Mas uh, a, a paixão pela música, ela aconteceu, cara... Olha que louco, eu acho que isso aqui que eu não contei em lugar nenhum. Como é que foi, uh, assim, a primeira vontade de tocar um instrumento musical? Eu lembro que lá em meados, sei lá, de 2009, 2008, a minha a minha mãe comprou um DVD, uhum. na época que todo mundo tinha a televisão e o DVDzinho embaixo da televisão, né? Minha mãe comprou um DVD do irmão Lázaro. O primeiro DVD dele, aquele <laughs> aquele DVD que tem o, o o de quem é a sua vida, tá ligado? Sim. E cara, Tipo assim, o Lázaro, meu, ele sempre. Quem é. Cara, quem é. ele tinha um negócio que era dele, assim, que é aquela, aquela personalidade Sim. alegre de transmitir Sim. um negócio, né? Sim. E eu me recordo que a minha família escutava todo junto lá na sala. Aí meu avô tinha uma bengala. Meu avô tinha uma bengala. E, tipo assim, ele quando tava sentado deixava a bengala do lado. Aí eu pegava aquela bengala e fingia que era um instrumento, tá ligado? Uma guitarra, eu era meio criança na época, né? E eu, cara, que legal isso aqui. Daí minha mãe chegou um dia para mim e falou assim: Ah, tu não pensa em um disso da música? Cara, daí me deu aquela curiosidade. E daí, através dessa, desse pequeno gesto que tudo começou, sabe? Que legal. O, esse primeiro singelo gesto aí foi onde tudo começou. Aí eu, eu ganhei um violão. Eu não sabia tocar nada na época, né? Eu ganhei um violão do meu tio, um Giannini, cara. Bah, pensa num Giannini caco, assim, ó. <laughs> tipo, ele devia ter. Ele devia ter o triplo da minha idade. Sabe? Sim. As marcas de guerra, rachadura, tudo, cara. Pensa assim, é um violão que não. Mas eu não sabia tocar, não tinha, não tinha duas, três cordas só. Aí eu fazia aquela imitação que eu fazia antes na, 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 na bengala do meu avô, eu comecei a fazer com um próprio instrumento, né? Sim. E daí, cara, foi indo, né? Daí eu acabei depois tendo a oportunidade de estudar. E aí, a partir dali, começou a minha, a minha história na música. Que massa, cara. E quem foram teus, teus influenciadores, assim, teus professores? Cara, as minhas influências, elas foram basicamente os meus próprios professores, né? Eu, os meus professores sempre foram uh, as minhas referências. E, e, tipo assim, cara, sempre tem aquele guitarrista que tu escuta, aí a, tu escuta o som do cara e aquilo ali faz um sentido enorme na tua vida. O, eu me lembro, assim, de um guitarrista que eu escutava, que, uhum. que eu escutava as músicas e, para mim, cara, aquilo ali eu me imaginava fazendo aquilo era o Juninho né? Massa. Cara, eu me lembro assim, ó, eu, tinha uma fase da minha vida e antes de ser músico que, cara, eu escutava muita música, muita música. E daí, mano, quando eu comecei, quando eu descobri a oficina G3, assim, ó, eu, cara, eu escutava aquilo e aquilo ali, tipo, assim, me dava um arrepio. E cara, eu vou, assim, ó, eu, eu vou aproveitar esse podcast para abrir coisas que ninguém sabe. Olha aí, galera, olha aí, exclusivo, hein? <laughs> Pra te ter ideia, eu vou abrir coisas aqui que nem no meu canal do YouTube eu postei, mano. Eu vou abrir coisas assim, ó. Sabe que Deus ele é perfeito demais, Johnny? Deus ele é perfeito demais em tudo que faz, mano. Tudo que Deus faz é, é tipo assim, não existe acaso no reino de Deus, mano. Não existe acaso no reino de Deus. E até as coisas que parecem não ser boas, elas são boas para nós também, sabe? Olha só que loucura, mano. Agora eu tava pensando, tu me perguntou de influência. Eu sou um cara muito, eu sou um cara que sou muito resistente, em abrir para as pessoas as minhas influências, uhum. porque eu acho que nem todo mundo tem maturidade para ter certas influências. Isso é verdade, Entendeu? cara. Entendeu? É uma baita verdade. E, tipo assim, ó, uh... ah, Gabriel, tu acha que escutar música secular é pecado? Eu digo a minha resposta é depende de ti, tá ligado? Uhum. Tu tem maturidade para escutar uma música do mundo? Sim. Entendeu? Ah, Gabriel, mas a música fala de arte, fala de, de coisas boas, cara. Eu sempre comparo a música secular uh... Com um farisaísmo, né? Tipo assim, uh, acerca do jejum. Eu vou pegar um exemplo, eu poderia, uhum. poderia pegar outros exemplos, mas eu vou pegar um Sim. exemplo do, da Bíblia lá sobre jejum, né? Uh, o que, que os fariseus faziam quando eles jejuavam? Eles iam para as esquinas, para sinagogas, eles não lavavam o rosto, eles ficavam ali a mostra para mostrar que estavam em jejum, entendeu? Daqui que o Cristo fala quando vê isso, né? Eles já receberam o seu galardão. O que, que isso me ensina, e eu reflito isso na música? às vezes você pode fazer tipo a coisa certa com a intenção errada, né? Perfeito. Entendeu? Então tipo assim, a música secular ela pode até ser a coisa certa, mas a intenção dela nunca foi adorar ao Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Uhum. A intenção da música secular sempre foi o mercado, ela sempre foi o sucesso, ela sempre foi a promoção. Então o, o princípio, a primícia da música secular ela nunca vai ser Cristo, entendeu? Então se algo totalmente tipo assim para entretenimento não... mano. exatamente então ela não tem um ela não é direcionada para o céu entendeu Entendi. ela tem um propósito então tipo assim o meu propósito está alinhado com o propósito dessa música entendeu mano é muito complexo mas cara eu, eu dou a cara tava para as pessoas bater quando eu falo isso porque essa é a minha opinião entendeu e isso tipo graças a Deus hoje eu tenho uh, provas de dizer que esse pensamento ele me colocou onde eu tô hoje entendeu tipo assim eu Deus me deu várias oportunidades e quando eu vejo cada oportunidade que Deus deu na minha vida toda vezes que eu vejo ela o que Deus me diz assim Gabriel o que te colocou aqui não foi o não foi as coisas que tu fez foi as coisas que tu renunciou tá ligado então tipo assim eu não falo muito as minhas influências por causa disso mas eu vou abrir uma coisa aqui muito legal cara tipo assim eu morava teve uma fase da minha vida dos meus desde que eu nasci até os meus 16, 17 anos, não acho que é por aí. Antes de eu ser de maior, eu morava com o, o meu tio junto na minha casa, entendeu? Até no final se assim, morava eu, minha mãe e meu tio. Só que esse meu tio ele é um cara doente por música. Uhum. Ele é tipo assim, ele é doente por música e ele tem um gosto muito peculiar, sabe? Um gosto e eu digo assim, um gosto musical, olhando pelos olhos humanos, né? Os olhos sem seus olhos do ministério, um gosto musical muito bom. Meu tio, ele escutava uh, Pink Floyd, David Gilmour, Eric Clapton, uh, John Mayer. Cara, escutava de tudo, assim, ACDC, e ele era muito, mais muito fã de guitarra. Uhum. Tipo, ele já sabia coisas de guitarra que eu, quando eu comecei a estudar, não sabia. Sabe? Que legal. E, eu, e quando eu falo de coisas de guitarra, não é nem tocar, mas tipo assim, a Fender do ano tal. Ele, Sim, ele era pegar a música. E e ele, meu, ele era, assim, a doente por guitarra. Então, o meu tio, ele era um cara que, assim, ó... Ele escutava música o dia inteiro. E música o dia inteiro no volume 30, cara. Se o, o, o rádio ia até o 30, ele botava o 31, lá, dava um jeito. <laughs> Estourando. Estourando, mano. Então, tipo assim, tu era obrigado a ouvir guitarra o dia inteiro. Sim, não tinha escavataio. Mas eu nunca sonhava em ser guitarrista, mano. Mas tu imagina, meu, um jovem que ficou escutando no inconsciente. Sei lá, cara... 15 anos de guitarra. No meu inconsciente. Sim. Entendeu? Então eu acredito que de alguma forma aquilo ali foi positivo para mim. Sim, sim Porque querendo não, cara, David Gilmour. O, o sentimento puro tocando, né? Total. O sentimento puro tocando. Aí, pô, meu, The Edge. U2. Essas coisas que a gente faz hoje, o cara fazia já há 30 anos sim, atrás. Sim. Escutando o dia inteiro. Mano. Pega preset de delay. Mano, YouTube. e daí, tipo assim, hoje, às vezes eu toco e eu penso, cara, mas... Não é que aquilo ali fez uma diferença, entendeu? Com certeza. Mas esse caso é um caso à parte, né, meu? Eu acho que foi mais um plano de Deus. Porque a forma que eu. Aí vem uma coisa que eu não contei em lugar nenhum: a forma que eu virei guitarrista. <laughs> mano, a forma que eu virei guitarrista é muito engraçada, mano. Uh, de novo, não existe acaso no Reino de Deus, né? Sim. Mas olha só o acaso que aconteceu: eu já tocava violão. Uhum. E daí eu tocava violão na minha igreja, a gente era tudo adolescente, cara, tudo adolescente. Os meninos lá, a gente depois fez uma banda. A gente fez uma banda e daí, cara, ah, o que que tu toca? Ah, eu toco a batera, tá? E tu? Ah, eu vou tocar o baixo. E tu, vai tocar o quê? Ah, eu vou tocar tal coisa. Então começaram a dividir, ó, oh, toca o teclado. E daí tinha o violão, né? Uhum. E eu tocava violão. Mano, nessa hora, uh, eu me candidatei pro violão, só que tinha um menino na banda, que até, inclusive, eu posso dizer até os nomes dos bonecos. Cara, tinha um menino, <laughs> ah, tinha um cara. menino cara, na banda que ele cantava bem e ele tocava. E, aí? e ele tocava, cantava e tocava. E ele tocava violão, tipo assim, no meu nível, só que ele tinha um plus que eu não tinha. Que era o quê? Ele cantava, né? Aí botaram ele no violão. Cara, naquela hora, tipo assim, eu fiquei, bah, fiquei, sobrei, mano. Os caras meio que acho que é. ficaram com pena de me deixar de lado assim, falaram, meu, ah, toca guitarra, será que tu toca guitarra? E, meu, nem tocava nada. eu E eu falei assim, não, eu toco guitarra, pode deixar. Eu toco, mano. Só pode deixar pra mim. Que na eu cara vou tocar. E, na coragem. e nunca tinha pego guitarra na vida, mano. Nunca <laughs> tinha pego. Aí os caras me largaram, meu, uma, uma Memphis, aquela Memphis que tem até o um afinadorzinho aqui em cima. Aquela ah. primeira linha da, da, da Memphis. A guitarra não tinha uma corda. Não tinha mizinha e, ah, cara, que, que, que loucura isso, meu. Ah, mas tem uma nostalgia agora. E a cara, a guitarra, tipo assim, ó. Se eu não peguei tétano, até hoje na minha vida, eu não pego nunca mais, mano. Eu tenho pode pra fazer um exame de sangue. Eu tenho, eu tenho a cura do tétano, tá no meu sangue. Porque aquela guitarra não tinha uma parte lá que não tinha ferrugem, mano. A guitarra toda enferrujada, velho do céu. Meu Deus. E daí, meu, eu peguei aquela guitarra, e na, e na primeira vez que eu peguei a guitarra sem assim, uma corda, era a música Vim para adorar Dorate. Vim para adorar -te". Cara, eu lembro, eu lembro até como eu toquei, cara. Eu, toquei, eu tocava a música assim, ó. A música era aqui, ó. Ela era... Eu tocava assim, ó. Tinha uma corda, só tinha a, tinha a corda Si. Não tinha a corda da Mi, daí eu tocava... E ficava assim... <laughs> só nesse loopzinho. Aí me perdi aqui às vezes eu ficava parado esperando. Aí voltava. É. Eu só fazia isso a música toda, sabe? Cara, e daí... E que sabe legal. que aquilo ali me trouxe um sentimento mais assim, ó, cara, indescritível. Sabe? O prazer que eu Sim. senti tocando guitarra. Naquele mesmo dia eu peguei, orei e falei pra Deus assim, Deus, se esse sentimento não é em vão, não deixa que eu solte esse instrumento nunca mais na minha vida. Eu falei isso pra Deus. E dali, meu, ali eu me tornei guitarrista. Sabe? Que massa. Tipo, meu. por mais que não tivesse o, o embasamento técnico para ser um guitarrista, mas ali eu me tornei um guitarrista por paixão, né? E ali foi, mano. Nunca mais, nunca mais consegui tirar a guitarra da minha cabeça. Desde lá não tem um dia na minha vida que eu não penso em guitarra. Todos os dias, entendeu? Então, isso aí foi muito, muito legal. Eu lembro de tipo, essa guitarra ela não tinha uma corda, né? Eu usava direto aquela guitarra. Eu lembro, cara, de ir na casa de um amigo meu tirar a primeira corda da guitarra dele trazer e colocar na guitarra que eu tocava. Depois tem de tocar, tirava <laughs> a corda lá devolver, guardar isso. Cara? Mano, sério, cara, isso? Tô te falando, mano, não, fiz isso. Não tô isso. acreditando, cara. É, os caras hoje vê pedalboard, essas coisas, mas eu já passei por isso, cara. Cara, então é um cara novo, né, cara? É, 25, mas, né? 25 anos. 25 anos. Ah, é, claro, é, mas, mas curte, não quer dizer, né? 25, mas já viveu. Sim. Então, essa foi meu, a minha meus primeiros passos na música aí, né? As minhas influências, daí tá, eu citei o Juninha Fran. O Juninha Fran é que me despertou pra querer estudar técnica, né? Sim. Porque eu escutava aqueles solos dele, assim, meu, arrepiava do dedão do pé até o último fio de cabelo, melodia, né? né meu? E só que daí pra tocar o que eu tocava, tu tinha que ter técnica, né? Então foi Sim. onde eu comecei a querer estudar mais técnica. Uhum. Tipo, eu nunca olhei para os guitarristas de fora, depois conheci o Cacau Santos, tá ligado? Uhum. Então eu comecei a estudar essas galera daqui. <laughs> conheci os caras do YouTube na época, né? Os caras mais que faziam vídeo. Então, cara, as influências básicas. Chegou a pegar a época do Zé, Ozielzinho? Claro, Ozielzinho, tudo. Essa galera toda, Gustavo uhum. Guerra, eu olhava Isso. o sonho deles e não sabia o que era olhar para fora. Sim. Eu fui olhar para fora, meu, quando eu comecei a estudar guitarra de verdade, né? Aí eu peguei uns professores, assim, que eram guitarristas de fato, aí começaram a falar os nomes dos caras, e eu. Os caras falavam, ah, tu conhece o George, George Benson? E eu, ah, o... como é que é o nome, George Aí botava no Google Jorge, Jorge, Jorge Benson. Jorge Benson. Aí depois tu, foi aprend... tu vai aprendendo, né, cara? Claro. Casos. Daí, claro, depois passou um tempo, comecei a, a escutar os caras, comecei a entender. Daí sim, daí peguei umas referências que aí mudaram o meu som, né? Sabe? Então. Mas é isso, mano. É... Cara, que massa, mano. De hoje, olhando todo esse pedalboard, esse camper aí, cara, não te passa um. Não te dá um negócio na cabeça, tipo, bah. Cara, onde que eu tô, né? Cara. Pra, isso aqui pra muitos é sonho, né, cara? É, pra mim foi sonho também, né? Sim, pra ti, né, é. cara? Tu olha assim, bah, até depois eu quero que tu fale um pouquinho dos pedais aí pra galera, né? De o que, que tu tá usando, mas, cara, é surreal, cara. É um, é um pedal board invejável, entre aspas, uma inveja boa, né? Sim. Top, velho. O que, que, que vem depois disso aí? Ah, tem, mas sempre coisa. Tem, tem, né, cara? Sempre tem, mano. É um negócio e, eu, e eu, ah, tipo a música assim, é muito louca. E eu carrego essa essência de, tipo assim, mano, se tem um degrau acima, por que, que eu não posso subir ele? Verdade. Entendeu? Mano. Então, eu, eu, se eu creio num Deus no impossível, eu quero fazer coisas impossíveis, perfeito, né? Perfeito, Então, existe sim coisas mais absurdas ainda que eu, que eu planejo usar. Mas uh, acho que assim, cara, eu, eu partilho de um princípio que Deus não prepara um lugar para nós. Ele nos prepara para o lugar. Verdade. Entendeu? Então esse lugar já existe. Então um equipamento melhor do que esse já existe. Deus tá me preparando para chegar lá. Entendeu? Que legal. Então quando eu chegar lá vai ser top, mano. Eu já tenho desenhado já o que eu quero, Já mano. tá na tua claro, cabeça, claro, né? Tá aqui, tá ligado. Ah, se eu vou falar é que nem o estúdio aqui. Tipo, Vá, ah, como é que é o estúdio que tu quer? Já tá faz tempo na é. minha cabeça. Mano, então assim, é que guitarra é muito caro, mano. Hoje em dia o dólar não, não nos favorece, né? Tá tudo muito caro, né, mano? E tipo aqui, hoje a maioria... Isso aqui tudo é importado, na verdade, né? Sim. Acho que não tem. Deixa eu parar pra pensar aqui para não falar bobagem. Claro, os periféricos, como o pedalboard, alguns cabos, são nacionais, né? Mas o resto, meu, é tudo de fora. Os, os pedais em si são tudo. Tudo pedais importados, né? Tudo importado, é, tipo, os delays, reverbs, a aba de cima ali, tudo da mesma marca, né? Mas, o meu, eu vou te falar assim, é um trabalho de uma vida isso aqui, mano. Sim, então, né? Não é... Não é de agora, né? Por exemplo, cara, eu sempre sonhei em ter o Big Sky, tá ligado? Eu queria ter o Big Sky. Tá aí o monstro. E, e tipo assim, ele foi um dos primeiros da, do que estão aqui, ele acho que é, é o mais antigo é o Big Sky, tá ligado? Então tipo assim, se eu sonhei com Big Sky, mano, nem sonhava em conseguir o, o resto tão perto assim, tá ligado? Em fração de um ano, um ano e meio. E, tipo, a meta era o Big Sky, e olha o que Deus fez, né? Então... Cara, a, Deus a Bíblia é diz isso, né? Que Deus ele faz muito mais do que aquilo que nós pedimos e pensamos, né? Verdade, cara. Cara, olha pro sete. Cara, mas fala um pouquinho para nós aqui, gab, desse primeiro aqui que é, deve ser um pré idiom. Eu até te perguntei que eu, eu conheço a marca, Stry Strymon, é né? É Strymon, aham. Uhum. Mas fa fala para a galera que tu usa. Tu falou do L R e tal para mim. Ali. Massa, cara, é que assim, para explicar pro pessoal, eu, hoje eu toco em estéreo, né? Todo meu, meu meu sinal ele é pensado no estéreo. Por que que eu uso estéreo? Porque o estéreo, mano, o pessoal vai ouvir o estéreo lá, né? Claro, vai ouvir. Então, tipo assim, ó, ó vocês vão ouvir no fone, principalmente quem tiver de fone aí, ó. Eu vou mostrar para vocês um exemplo do que, que é um som estéreo, ó. Uh, o estéreo acontece de outras formas também, né? Mas para ficar mais fácil de vocês entenderem aí para quem tá ouvindo, ó, escuta só esse, de esse delay que vai tocar no ouvido de vocês aí. Vai tocar um em cada lado, ó, olha só. Vocês vão escutar batendo em cada lado, ó. Então, o estéreo, meu, pra, pra nós que tocamos o worship, eu toco o worship hoje em dia, né? Sim. Ele abre os, os reverbs, eles ficam muito melhores quando tu consegue dar essa... É, tu abre o estéreo e ele parece que ganha profundidade. Sensação de espaço, né? Exatamente. exatamente. Né? Então, tipo assim, eu às vezes eu uso, eu uso reverbs muito grandes, mano. Sim, reverb, grande. Que nem aqui, por exemplo, ó. Vou te mostrar um reverb grande. Tu chega desse. a usar em cascata algum reverb em cima de reverb? mais um monte, mano. Não, é. um em cima do outro, não. Não, né? Eu uso, Mas um delay, eu uso delay com um reverb? Isso, sim, um delay né? com, com reverb, sim. Né? Sim, aqui, por exemplo, lá. Vou, a galera vai ouvir aí, olha só. Para quem tá ouvindo, deve estar tá lindo esse reverb, porque é estéreo, né? A gente tá aqui com o sinal mono, mas no, lá na via tá tudo separado. Então ganha essa profundidade. Então meu pedal board ele foi pensado mas nesse bacana. nesse princípio. Então o que que acontece? Como eu, eu sou um guitarrista que eu não tenho condições de levar amplificadores, uhum. eu tive que me render às simulações, né? Perfeito. As simulações de amplo. Então eu escolhi, cara, as simulações que eu achava, na época quando eu comprei, uhum. as melhores, né? Eu tive a oportunidade de, de poder comprar, sim, as melhores. Então o que, que eu pensei? Qual que eu, hoje, é hoje é o. É o pai das simulações, das emulações, Kemper, entendeu? Kemper, ele, ele para mim até hoje ele é a melhor simulação de ampli que nós temos, tá? Uh, para mim não tem, mano, nada ainda chegou perto dele. Tá e ligado? o que, que tu tá usando agora? Do... Esse som que tu fez agora que tu mostrou para galera, o que que tava ligado? É, o que tava ligado, saber. claro, os meus dois amplificadores, né? Que Perfeito. é o, um, o meu, meu estéreo é um Kemper que tá com uma simulação do Dumble, o ampli Dumble, uhum. e Aqui tá ligado o meu, o meu Iridion, que é o meu segundo simulador. Então tu tem um pro L e outro pro R. Isso. Dois amplos totalmente diferentes. Aqui vocês estão ouvindo um Dumble bem clean. E aqui tem um. Aqui tá o Vox, entendeu? Uhum. Mais saturado. Que tá? massa. Com um pouquinho mais de ganho. De, de ganho uh, para sujar um pouco, para ter essa textura, né? Uhum. E o, o reflexo do que a galera tava ouvindo ali era um compressor, tá? Compressor ligado o tempo todo, não desliga o compressor para nada. O meu Overdrive. Tá, overdrive de primeiro estágio. Que é aqui no caso é meu Morning Glory, né? Que uhum. é o na verdade não é a Morning Glory, que é o Double Barrel, né? O pedal que eu tô usando. Mas no lado de, no esquerdo dele tem um Morning Glory, né? Que então, massa, Morning cara. Glory, Delay Reverb, JHS, né? JHS. Sim. Todos os meus drives são JHS que eu tenho aqui. Cara, que sonzeira que esses pedais, né? Meu, é, os pedais são para dizer pra galera pra quem quiser dar uma pesquisada depois. tô usando Iridium, tá? Vou fazendo do final da cadeia pro começo. Perfeito. Iridium, uh, Big Sky, meu reverb timeline, o meu delay, depois o Mobius, as minhas modulações, depois do Mobius entra no pedal de volume, que é um Dunlop uh, DVP ou DPV, uma coisa assim, uh, DP4, uma coisa assim, que é o Dunlop Mini, que é o um pedal de volume pequeno, né? Que é bem pequenininho. Uh, depois, vem pro meu segundo estágio de overdrive, que é o meu The Qt, tá que é esse Também JHS. JHS. cara, esse pedal aqui é incrível, mano. JHS e o meu... O meu Primeiro overdrive que é o Double Barrel, né? Double uhum. Barrel ele é um pedal duplo. Por quê? Porque ele tem um Morning Glory no lado esquerdo e um Monshine, né? Que é um tube screamer do lado direito. Que massa. Tá? Eu tenho um pedal que, que aciona um estágio a mais no Morning Glory aqui em cima, que é um remote. Depois o POG, que é o oitavador, e o compressor, né? Aí acabou. Essa é a cadeia de sinal. Que massa. E depois vem pra guitarra, né? Fiz o caminho inverso. Sabe? Então o que, que eu penso no pedalboard praticidade e não só praticidade mas uh, não é nem essa palavra eu penso muito no pedalboard em questão de uh, variedade essa palavra não é praticidade variedade o quanto eu consigo inúmeros timbres com esse equipamento entendeu então por exemplo cara eu com dois pedais de overdrive basicamente eu tenho várias texturas de overdrive mas tu sempre acostumou não te cortando tu sempre acostumou com pedais analógicos mano desde o começo uhum. eu tive pedaleira uma vez na vida só eu tive uma GT10 fui muito feliz com ela mas depois que voltei pros pedais eu falei mano é aqui não sai não mais. eu te pergunto porque às vezes eu tava falando com o Diego isso o cara pega uma pedaleira dessa aqui cara o cara no começo o cara não consegue se virar tipo desligar os pedais em tempo simultâneo é, é eu é, acho que é mais difícil isso, aí que tá mano tipo assim uma das minhas ideias para board desse ano setado desse ano é comprar um controlador midi né que daí tipo assim cara todos os Strymons, eles conversam via midi então tipo assim se eu colocar um controlador midi eu consigo chamar todo mundo né não preciso fazer sapateio que por exemplo eu tô aqui e eu quero por exemplo o meu reverb grande com delay médio Sim. overdrive então num clique eu chamo todo mundo entendeu então hoje em dia os guitarristas hoje profissionais a maioria usa controlador midi né então Legal. eu não tenho controlador midi, mas é uma das ah, coisas. Então que... foi isso que o Diego me mostrou. Ele tinha dois botõezinhos. Ele disse: Ah, esse aqui é o meu controlador midi que ele usou com a Ampere. Aham, uhum, tô ligado. É, porque senão é. Cara, Essa é sapateio. É, é, porque eu digo pro cara que tá iniciando. Ah, eu não, acho que a pedaleira cara, pra ele é o melhor caminho. O cara que tá iniciando, mano. É. Vai ligar um delay, um reverb, desliga isso aí tudo no time, ali no pé. É. O cara às vezes tá, tá preocupado em fazer o som, então, imagina ele desligar tudo, daqui a pouco ele é. tá tocando e esquecer de desligar o reverb. Tá aquela, Verdade. Tá aquela avalanche em é. cima do som limpo. Mas, meu, eu vou te falar que no meu caso, pra gig que eu tô fazendo hoje é de boa. É. Porque, assim, ó, a gig que eu faço hoje, com o Leandro Soares lá, a gente vai pra estrada, violão, uh, violão. Baixo, batera, e ele faz. e a guitarra, né? E ele faz o violão. Uhum. Então, tipo assim, como não tem teclado, eu tenho que cobrir muita coisa de ambiência. Então, os reverbs é A e B, basicamente. Sim. Reverb grande e médio, nunca vai pra um reverb pequeno. Uhum. E, a... e os overdrives, cara, é tipo A e B, overdrive também, tá uhum. ligado? Então, tipo assim, o que eu faço, na verdade, é só bater tá, tempo de delay, basicamente. Massa, entendeu? Né? Então, para mim, não precisa fazer tanto sapateio. Claro, se fosse uma outra gig, que eu tivesse que, tipo assim, tivesse teclado, tivesse que chamar algumas modulações, aí ficaria mais difícil, entendeu? Entendi. Ah, vou usar uma, agora um trêmulo, alguma coisa assim junto. Então, tipo, aqui, ó, por exemplo, ó, deixa eu ver o que tá ligado aqui, ó. Deixa eu ver, ó. ó, Nossa, ó vou botar um reverb mais curto, um delay mais curto também. Tá, ó. Se eu tivesse que montar e remontar isso aqui ao vivo uh, Sim, cara Perde muito tempo, tá ligado? Então não tem como Mas é massa, cara Eu me preocupo mais hoje em dia Vou te falar aqui com os meus, os meus overdrives Do que o resto, mano É tá ligado? E tu usa assim, tipo assim O teu... O pessoal chama de primeiro estágio Segundo e tal é. Tu toca com a guitarra limpa Ou não, já já nunca. sempre tá sujinha? Nunca, nunca meu, É difícil, o meu né? meu som limpo, claro Na bleia eu tocava som limpo, né? Mas tipo assim, ó, o meu som limpo hoje na igreja que eu toco é isso aqui, ó. Sim, já já tem um crunchzinho já. Aí ah, aqui eu vou crescendo para outros estágios, ó. Ó. Tá, mas vamos dizer se tu tiver que tocar uma onda tipo Cacau Santos aí, tu já tem algum preset pronto aí, tipo assim, tem. Ah, eu vou, vou te tocar mostrar. Um... Deixa eu só pegar do. Eu... Claro, fica tranquilo. Tem, mano, tem, tem, para tudo tem, eu tenho uma situação pré-montada aqui, né? já tem. Por exemplo, aqui ó, se eu vou tocar alguma coisa no, no groove, claro, vou ter que desligar os. desligar aqui a, o. o meu overdrive, né? Por Ela limpa, tá ligado? Tem Sim. um reverbzinho curto ali que eu, que eu gosto. Sim, só pra dar uma. Um, um mas trevesinho. eu consigo também ter alguma coisa mais limpa, né? Posso chamar um pouquinho mais aqui no compressor pra ela ficar mais, mais presente mas dá para fazer também. eu tenho mano o som que tu pedia assim eu consigo montar alguma coisa nesse pedalboard é muito Sim. funcional. ah Gabriel toca alguma coisa mais pesada aí cara tem de tudo mano. eu ia te pedir cara a galera sabe que eu sou do peso né. a galera é. sabe que eu sou nervoso. Olha aqui por exemplo ó te liga esse som aqui ó Aí me senti na Arábia agora. As taxas. Mano, agora. Olha aqui, te liga só. Eu tenho <laughs> outros estágios também. Daí tu não, toca, não troca o amp. Tipo a simulação. Cara, daria pra trocar. Sim, dentro. mas não é o caso. Não é o caso. Porque essa situação que eu mostrei agora aqui é uma situação que eu hoje não vivo, né? Sim, sim, sim. Se eu vivesse isso. Ah, trocaria todos os é, anos Você já teria que usar um mesa bug, um. Não, mano, eu vou, assim. vou te falar assim, ó. Se eu tivesse que. Hoje, se a minha gig fosse bleia, uhum. pra ser bem franco pra ti, se a minha gig fosse bleia, bleia mesmo, não tivesse essa uhum. onda, eu não teria dois simuladores. Eu O que, que eu faria? Eu usaria o camper, tá. só o camper. E o pedal board, mas eu usaria tudo no. no, no tudo pelo ah, camper. Tudo no loop do camper. No loop do camper. Aí o que, que eu faria? Ligaria tudo ali e o meu estéreo seria só o Kemper. Daí não precisa ter dois amplos diferentes. Não, não tem necessidade, tá ligado? Aí o que, que eu faria? As músicas pesadas, todos os meus drives desligados aqui. E usaria lá. Aí, tipo assim, eu colocaria o máximo. Os profile tipo, Triple Rectifier, que é o animal. Mano. Sim. É muito animal. Ó, o, aquele 5150. Sim. Tá ligado? Eu tenho, eu tenho muito profile animal ali. Ah, só imagina. Os Marshalls. Cara, tem macho JCM, tá ligado? Tudo. tudo ali dentro, tá ligado? Eu vou te falar, mano, eu ousaria dizer até mais uma coisa. Se fosse bleia né? Menos pedal, tá ligado? E tudo lá dentro. Os amplificador, tudo insertado ali já, entendeu? Que massa, Pentecostal, cara. principalmente, meu. Vai tocar um pentecostal... Imagina, meu, deixava um... Um, um, um Rectifier ali... Na ponta deixava um tubo screamer aqui embaixo, na hora do solo, só gritava o tubo screamer aqui, chamava eu, ele. Já era. E já era, mano. E tem peso ali, mano. Tem muito e tampo... cara E, cara, esse, e esse pog aí, tu usa em que situação? É, esse aqui é um pedal. É um que... oitavador, né? É um oitavador. Esse aqui é exclusivo do Worship, mano. Esse aqui é, é um pedal né? que eu só uso para tocar o Worship mesmo. Mas tu usa direto, assim, quase todos as vezes? demais músicas? esse pedal aqui, mano. Eu uso muito ele. Porque, por exemplo, o Worship uh, não cabe. Isso eu fui aprendendo com o tempo, né? Não cabe muita, muita nota, tá ligado? Citação, não tem. Então, geralmente os solos de worship, tipo assim, vamos lá, deixa eu tentar criar uma. uma... Beleza. Ó, tá um reverb gigante lá tocando. Tá. Deixa eu botar aqui e chamar um, um delay. Ó, por exemplo, tô tocando uma música, Vou botar mais um. Ó. Aí ah, o sol geralmente são, por Só que isso aqui no meio da banda o cara tá lá Isso aqui sonha muito. O que, que tu faz? Adiciona o oitavador e ó. Ah, sim, já vem aquela ali Já coloca a guitarra lá na frente. Sim. Uma música perfeita pra gente entender o papel do, do, do Oitavador, meu. É as músicas do Morada. É, o cara usa bastante, né? Cara, o, a, a música Só Tu É Santo, o Deléo, ele usa um exemplo muito legal. Que ela tem uma frase lá que o cara faz. Uhum. Tá, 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 tá. Quando tu usa o oitavador, meu, faz todo sentido. Ah, ó. Sim. É outra vibe. Né, meu? Entendeu? Cara, eu usei muito. Eu gravei o projeto do Leandro Soares agora em dezembro. E, meu, teve muita linha de oitavador. Até tem uma, uma música que a gente fez, que ela ficou acho que em si. Ela ficou em si, e daí ela tem uma. Ela começa assim, ó. A, ó ó aí entra a banda tam essa música já sa vai sair vai sair e daí, meu, tipo assim, se tu faz sem oitavador Parece que a guitarra fica magra, tá fica ligado? Assim, fica Mas aí tu bota meu oitavador ele te dá um passo à frente, né? É para isso, mano Eu uso também para fazer clima, né? Às vezes eu tô fazendo base, como a gente não tem teclado Eu uso o oitavador para por exemplo, fazer uma ponta aqui, ó Tipo, ó, eu tô fazendo aqui, ó Deixa eu botar meu, meu delay de novo aqui, uhum. ó Ó, por exemplo, ó. ó O cara tá ministrando, né? Perfeito. Lima. Aí um pé de contínuo junto. Vai crescer. Aí eu venho. Ah, massa, cara. Tá muito ligado? Massa. É, parece que tu ligou um teclado junto. Sim. Ah, não. Ficou muito trica. Entendeu? Então, o travador é um, é um canivete suíço, que né, usa em várias top, situações, cara. né? Cara, e o Double, é Double, Double Berry, Barrel? Double uhum. barrel. É, tu usa ele, o outro estágio ali, que é. Um é Morning Glory. É, e o outro é o Shine, que é um Tube Screamer. E tu usa separado eles ou geralmente. Cara, o Monshine, eu já. Esse pedal eu já usei de tanto jeito que tu, assim, ó, tu não tem noção. Mas atualmente ele é um segundo estágio. Só que ele é um segundo estágio com uma característica diferente do meu outro segundo estágio. Por exemplo, ó, Morning Glory não, não desliga nunca, né? Tá. Beleza. Aí, por exemplo, ó, aqui tá o meu primeiro estágio normal. Ó. Ah, deixa eu tirar esse reverb aqui, tá? Aqui, ó. ó. Legal, nervoso. Eu posso botar mais ganho nele ainda, ó. Esse tá mais ganho tu só consegue acionar com o vermelhinho aqui, que Isso. é o uhum. Fazer um solo, alguma coisa assim tu... Esse aqui é o meu som de solo. É o som de solo. Tá bonito, cara. Que massa, para Pra solo, que né? Zero. Agora, para fazer frase de banda, eu uso mais o The Cute. Por quê? O The Cute, tu vai notar que ele tem um voicing um pouco mais... Ele, sei lá, cara. A frequência média dele é um, é um pouco mais atenuada do que o do, do, uhum. do, do Morning Glory. Olha só. Parece que é mais aberto, ó. Som zero, meu. Som zero. Esse aqui, se eu não vou fazer nada rápido... Eu uso ele, por exemplo. Bonito, cara. Vou tirar um pouquinho desse Vou Fazer uma frase com a banda, sei lá. Aí Nossa. eu uso, eu uso esse, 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 esse efeito, né? Para fazer base. Por exemplo. Tá usando o delay? Tô, eu tirei agora. É que como eu não tô estudando muito, daí tipo assim, agora não vi que tá... Olha. Ó, cara, agora sem nada junto, ó. Sem nada de delay, ó. Eu vou te dizer, cara, que depois que eu costumei a usar delay, até para minhas bases sujas, assim, eu uso pra dar uma olhadinha no som. Eu sinto falta se eu não uso. Cara, eu uso delay, mano, também o tempo todo ligado. Eu só não uso delay o tempo todo ligado, mesmo se for, tipo assim, cara, uma base que não pode soar nada. Tá ligado? Tipo, aqui, é uma frase que a gente fala na banda. O corda é nova, né? Sim. Corda e... nova, ó. o ar ligado aqui em cima da guita também. Tem uma frase que a gente faz lá. Que a gente faz todo mundo junto. A gente faz uma frase todo mundo junto lá na banda. Aí essa frase aqui, meu, não tem como eu usar delay. Sim, senão eu E tu falou sobre corda, né? Eu esqueci de perguntar. O que, é que tu tá usando de corda aí? Cara, uh, assim. Uh, aí vem um ponto que é importante. Eu, eu virei endorse de uma marca de cordas. Perfeito, tá? ah, que legal, mano. Mas, tipo assim, eu não divulguei ainda porque eu ainda não recebi as cordas. Mas vou dar um spoiler aqui no canal. <laughs> Ó, cara, o Johnny tá ganhando muito spoiler aqui, cara. Eu vou, <laughs> não sei, vamos ter que ver isso aí. <laughs> Mas assim, cara, eu, esse ano, graças a Deus, eu, eu consegui essa vitória, porque, cara, pensa um cara que gasta corda e eu, mano, eu troco corda a cada 20 dias, né? Cara, tu tem o lance do ácido urco nas mãos, assim, de suar Mas, bastante? Tá louco. Então, cara, achei o, o meu irmão, galera. Eu achei que isso era só eu. Não, 20 mano. dias dura minhas cara, cordas, cara. O dano, assim, ó, dano da cabeça musical. É horrível. Eu vou te explicar uma coisa. Até, inclusive, cabeça musical, meus parceiros, meus amigões, assim, cara. Os eu, guris são top. O, abraço, gurizada. Eu tenho a honra, a grande honra de ser parceiro da cabeça musical e a nossa relação ela vai muito além de uma parceria mano, uma relação de amizade e inclusive antes de eu virar parceiro da cabeça musical, olha que coisa de louco né o Dani falou assim, meu eu vou lançar umas cordas para ti periodicamente para te testar e me dar feedback tem um cara que usa muito meu eu fiz assim ó, meu, eu fiz muitos testes em cordas com o Dani lá sem uhum. ter o compromisso com a cabeça, ele dizia assim meu bota essa corda aqui e vê logo o que, que tu acha ele me dava dois jogos de corda às vezes, daí pegava que testava de tudo que é marca. Aí uhum. eu chegava, usava, eu dava o feedback, falava as coisas boas e as coisas ruins e assim foi indo. Aí um dia, meu, eu tive a oportunidade de, de conhecer conhecer um. um, um não é nem, Acho que é representante de uma marca, o Roger, o Roger Aguiar, inclusive. O Roger, valeu, mano, tamo junto. No dia do workshop do Melo Júnior, lá na Cabeça uhum. Musical, conheci o Roger. E o Roger ele é representante de várias marcas. de uma das marcas é a Janine né? A Janine a tem lançado uma nova linha de cordas, né? A linha Cobra, a linha Nanotech. Uhum. E daí eu conversando com o Roger, o Roger me falou: mano, os caras falaram de ti lá na, lá na, na empresa, já os caras reconheceram teu trabalho, comentaram sobre ti lá, a proposta de ser endorso, eles vou entrar em contato contigo. Uhum. Isso já eles falaram que já ia acontecer, mas eu vou adiantar. Uhum. Porque, cara, olha só, mano. Eu conversei um tempão com o Roger e isso aí é uma coisa que até é um conselho para quem tá aí, né? Mano, trata todo mundo igual, velho. Não faça acepção de ninguém, Perfeito. entendeu? Sabe? Porque isso vai ser mais proveitoso para você do que você ser puxar saco Entendeu? Concordo. Olha, olha mano. que loucura, nós tá todo mundo lá conversando. Cara, troquei mó ideia com o Roger lá de boa. Não sabia nem quem o Roger era. Tá ligado? Aí o Roger falou: meu, sabe quem eu sou? Aí o Roger falou: Eu falei, mano, não, não tô ligado. Ele, cara, eu sou representante da Janine, de Bahia foi um monte de marca. E, mano, pra mim tá, beleza? Tranquilo. E eu sou o Gabriel. <laughs> tipo assim. <laughs> mano, daí o Roger, tipo assim, conversou ali, ele falou: não, mano, vou, vou mandar uma mensagem pros caras lá, vamos adiantar isso aí. Aí ele me passou o WhatsApp do gerente lá da Gianine. E daí a gente conversou. No outro dia a gente fez uma reunião ali, conversamos pelo WhatsApp. E daí a gente fechou a parceria. Então, esse ano de 2023 eu vou estar tá usando todas as cordas da Giannini, né? Tanto cordas de guitarra, eu vou estar tá usando todas as cordas da, da, de guitarra Giannini, todas as cordas de violão aço e violão nylon, vai estar tá tudo na resposta que da top, Giannini aí. E a linha que eu estou usando nessa guitarra aqui hoje é a linha Nanotech é a nova linha de cordas da Giannini. É a mesma tecnologia das Elixir, ou Elixir o pessoal chama de Elixir. Não, meu, essa corda ela Entendi. se compara com o da com, com Ela é essa a proposta. É uma corda de meia-vida vi, meia média. 0,10, 0,9? 0,10. Assim, meia-vida, a vida dela, na verdade, né? Vida média. Porque o que acontece? Meu, eu vou dar aqui até um conselho pra galera, que é bem, bem legal assim, o de vivência, né? Vivência de estrada. Cara, cordas que duram muito tempo, em questão de não enferrujar, são cordas muito frágeis. Tu é de vai, timbre, tu né? vai... Não, não é nem por isso, mas ela cede muito rápido. Uhum. Então, dependendo do que tu tocas, tu toca pauleira, pai, vai tu vai arrebentar a corda, tu uhum. pode ter certeza. Cara, elixir na estrada que a gente toca lá, meu, eu nunca toquei daquele jeito, tá ligado? Uhum. Foi uma gig nova, eu usava o Lixir antes. Mano, era dois play, pum, cedia a corda, não aguentava. que a gente que toca mesmo, mesmo, meu, sabe? valendo, valendo, mano. E daí tem tipo assim. Uh os guis são todos descolados então tipo eu bledo com a guitarra aqui né meu ah, aí passou eu assim estranho mano ah, vou baixar um pouco essa correr. <laughs> aí já perdi um pouco a noção de mão aqui mas, cara até acostumar meu quebrava a corda seguido aí qual que é a conclusão que eu tiro mano corda que dura muito tempo ela dura ela quebra muito fácil agora a corda que enferruja mais rápido ela é mais pura ou seja ela vai durar mais o ácido, o níquel ali ele é mais ele é mais natural não é tão processado né que massa quer ver uma corda que não arrebenta comigo Tipo, agora além de, de... Que eu tô usando agora a Nanotech, Antes era da Dario. Só que da Dario tinha um porém. Eu usava da Dario, mano. 15, 20 dias, acabou, mano. Eu tinha que trocar porque não dava. Apodrecia a corda na minha mão. Ah, igual Entendeu? comigo, cara. Então, assim. A Nanotech a, Nanotec, a Gianini ela me forneceu essa corda. Que para mim é uma corda, cara, excelente. Corda que me... Ela vai... Ela me dura basicamente o mesmo, mesmo tempo que as, as outras marcas aí importadas durariam. E... Você vai pagar bem menos que uma corda aí, de cara. Dessas cara daí, que né? que legal. E, so, e sobre a guita, cara? Fala da tua guita aí. Tu tem esse endorser, né? É Theo Capane? Teo, Capane? Teo Capane. Cara, eu sou endorser da o Capane, já tem mais de um ano quase dois anos A gente tem uma parceria aí. Essa aqui foi a primeira guitarra da parceria, é uma GB01. Captação? é A, a captação é da marca uh, Perfectone. Também perfect. sou endorser, perfect, Perfectone. A Perfectone me deu suporte nos captadores, uh, inclusive esse kit todo aqui com o escudo eles que fazem que tudo, a elétrica inteira da da, então da onde guitarra é Perfectone? São Paulo. São Paulo. Uhum. O Bruno, inclusive, um abraço pro Bruno, Um abraço pro Paulo, até o Capani e vem tudo pronto, é só você instalar, né? Então a guitarra toda ela é da até o essa é a primeira, tem a segunda já que tá saindo esse ano. Que massa. E a segunda também ela já vem já com o Perfectone também, a gente vai manter a parceria para essa próxima guitarra e a proposta da outra guitarra é tele, né? Ela não vai ser, não Legal. vai ser extrato, né? Cara, Perfectone, Teocapane, cara, os demais patrocínios que eu tenho, apoiadores que eu tenho, a Vezaro Pedals, cara, eu a Vezaro, eu tenho uma gratidão muito grande pelo Douglas que é o dono da, da Vezaro Pedals, um cara, uma pessoa que assim a gente tem uma relação muito estreita, sabe? De amizade, tipo assim, de, de cara Mandar WhatsApp, assim, do nada, meu, ei como é que tu tá? Tá ligado? Então, é uma amizade muito verdadeira que eu tenho com o Douglas. Eu, é um dos poucos endorses que eu tenho, que eu tive a oportunidade de conhecer pessoalmente, porque a maioria do pessoal é em São Paulo, né? E às vezes, quando eu, quando eu vou para São Paulo, sempre é pra tocar, pra ter agenda. Não sobra muito tempo da gente ir até os caras, né? E o Douglas eu tive a oportunidade de ver, fui para São Paulo lá, conheci ele, tomamos uhum. um café, cara, assim, ó, parceiraço. Que me fornece os pedais Camper, foi tudo que eu tudo que eu peguei com eles lá, né? Que top, cara. Além da Vezaro Pedals, eu tenho a Hands Pedal Boards, que é a minha patrocinadora de peda pedal pedalboards. Inclusive, cara, esse pedal eu não sei como é que tá inteiro ainda, mano. Cara, parece um tanque de guerra. Meu, isso aqui tá. eu Isso aqui, meu, viajou o Brasil ano passado. Então, pedal board assim, testado e aprovado na prática. Muito top. Além da, da, da Hands Pedal Boards, eu também tenho patrocínio agora de fones, né? KZ, a KZ Music Store. E fornece fone de ouvido. Fone que eu tenho usado hoje da caseia é o AS18. Fone muito legal, cara. Muito bacana mesmo. para nós, guitarristas, então, eu acho bem um fone bem equilibrado, em questão de médio, sabe? Fone top, cara. E o grave desse fone, como é que é? Cara, eu não acho um, gra um grave tão oponente, tá? Sim. Sendo bem franco. Mas eu não preciso de um grave Sim, muito. Então oponente, não preciso. Entendeu? Então, para mim, aquele fone é perfeito é naquilo né? que, que ele me, me propôs, né? Uh, cabeça musical, meu. Não tem, cara. Os caras lá são. Família, mano. Eu digo assim, Deus me não me deu um parceiro, me deu uma família. Ah, cara, coisa sabe? boa. Os guris são finos. Abraço pros guris Dani, Joel, Cabeça. Cauã, a Júlia também trabalhando com o nós. Duda, agora, né? O Duda. Cara, tipo assim, Deus me deu tantas coisas na cabeça musical, mano. Tipo assim, Deus me deu um pastor, tá ligado? Pastor Daniel, né? O Daniel Cabeça. Que Deus massa. me deu um irmão mais novo, Duda. A gente conversa, fala muita coisa junto, meu. Ah, que top, cara. Deus me deu, deu um tio, o Joel. Meu, o Joel, <laughs> cara, o Joel, olha <laughs> Que senhora, legal. Que loucura, mano. Então, assim, meu, o Juliano também. Juliano Pastor tá falando, Juliano, o pastor cara. Juliano. Abração, Gilboa, quase então, tipo, do assim, ju. ó, cara, meu, galera ali é, é incrível. Eu, vou, eu falei para ti, né, meu? Eu vou lá para gravar dois vídeos por semana. Eu poderia fazer isso em uma hora e embora. Mano, mas eu vou para lá, mano às vezes o meu teve dias agora em dezembro que eu fiquei o dia inteiro lá meu chegava de manhã almoçava com os caras e ficava até 5 horas eu hora sei, de fechar mano, eu sei então mano é um clima assim ó sem dúvidas mano se o cara vai lá tem que ir com o tempo a melhor loja de música da região top e quando cara. eu falo loja mano sabe que loja não é produto quem se engana quem acha que uma loja de é produto verdade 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 cara produto top tu acha na internet tá o que qualquer loja do, do, aqui que tu encontrar, tu, tu vê na internet, tu acha na internet. Então não é desculpa. Mas agora a loja vai muito além. E os caras lá já entenderam que vai muito além. Verdade. Sabe quando é que eu vi que os caras são diferentes? Porque o que, que eu faço lá? Eu não sou vendedor, tá ligado? Eu sou o quê? Criador de conteúdo. Então os caras, meu, contrataram um guitarrista que fala bobagem lá no YouTube. Pra falar bobagem no canal deles, entendeu? <laughs> Daí é isso que eu faço. Eu vou lá e falar bobagem no meu canal. Olha não, aí, Dani, mano. tá deixando seguir falar bobagem no teu canal, não, galera? Eu tô brincando, grisado. Eu, sei, eu sei. Então, tipo assim, mano, então a preocupação deles, cara, não, mano, aqui não, não, tu não vem aqui pra vender, cara. Faz um conteúdo, fala pro pessoal o que, que é um, uma pedaleira, o que, que é um pedal. Fala dessa guitarra, mostra pro pessoal que não sabe. Que é massa pra mano, caramba, né? Então, tipo, mano. o coração dos cara, mano. Então, cara, a cabeça musical tem meu respeito, além de todas as coisas, assim, é o meu carinho e admiração, né? Então, cara, eu acho que é isso, não tô esquecendo de ninguém. Deixa eu ver. Se eu esquecer, eu, daqui a pouco eu lembro. Não, esse aí faço das tuas palavras, as minhas, né, cara? Você também são parceiro aqui. Minhas coisas aqui do estúdio, a maioria eu compro com os guris ali, Sim. né? E é como tu falou, não é só uh, uma loja física, né? Tu vai ali, é o melhor atendimento. A gurizada entende do que tá falando, né? Sim. Então, tu vai sair. Tu... Às vezes, tu para comprar um produto, o cara não deixa de ser com o produto errado, porque daqui a pouco não é o mais caro que vai te favorecer. É. Então, é realmente, ele vai. Ele não é um vendedor que tá pela comissão, né, cara? É. Ele quer o Fato. que tu sai ali com o melhor produto, Fato. né? Para que realmente aquilo ali te sirva bem. Eu sou muito feliz, parceiro dos guris ali faz tempo também. Se Deus quiser, esse ano vai ser um ano de grandes parcerias ali massa, com eles mano. também. Top. E, cara, eu fico feliz, cara, que tu tá ali com os guris. Eu vejo os conteúdos ali, sempre tô assistindo. Ah, muito bom. Cara, cara, a gente fez uns Reels agora pro Instagram, mano. Meu Deus, cara. Tipo assim, ó. Vou Não ainda... saiu ainda, vai sair? Não, já tem, tá lá. Meu, tem Reels que a gente fez, mano. Já tá quase 100 mil, cara. Cara... a gente fez um Reels uh, Guitarristas de igreja na loja. Que que eles tocam? Que que eu vi esse? Aí os caras tocando as música clássica assim, muito engraçado. Aí os tipos de vendedor, vendedor worship, vendedor pentecostal. Não é, tem o Joel no vídeo. Eu e o Joel. Eu. Não, meu ah, cara. Você deve vir pouco, né, meu? É muito engraçado, cara. cara Teve mano. um que eu fiz com o Dani, meu. A gente jogando bola na rua. Aí, tipo assim, tá eu e o Dani jogando bola. Daqui a pouco o Dani vira pra mim e fala assim, oh, Meu, toca aí, toca, toca, toca. Aí é pra tocar a bola, né? Aí aparece o seu covelão. Ah, <laughs> sim, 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 cara. Muito legal, meu. Ah, cara, muito massa, Tem muito legal. Tem um muito legal. Cara, o que, que eu ia te perguntar, cara? A gente já falou sobre esses pedais. Eu tinha uma pergunta que eu tô fazendo, na verdade, pra todo mundo, Gab que eu acho que é bem relevante, né? Uh, sobre a questão de músico. É musicalidade versus espiritualidade, ou versatilidade versus espiritualidade, né? O que, que tu acha do cara que é ele, é. ele é muito bom musicalmente, mas a parte espiritual, né? Dentro do nosso contexto de igreja, ele deixa a desejar. O que, que é, na tua opinião? Precisa ter, haver um equilíbrio entre o cara se tocar muito bem e buscar. Eu falo, só... por que, que eu faço essa pergunta, cara? Porque uma época Deus falou comigo assim, cara, tu tá bem na guita tá aí, onde tu tá, tá legal. Só que é o seguinte, toda hora que alguém se aproxima de te pedindo uma ajuda e falando, tipo assim, pá, cara, não tô legal, preciso conversar, trocar uma ideia. Tu não consegue te falar outra coisa a não ser. Uh, escala, uh, 251, música. Tu é. não consegue. Tu não tem. Porque realmente não, não me aprofundava nas escrituras, não lia. E aquilo ali, Deus começou a dizer, cara, tu vai ter que ter um equilíbrio, falando pessoal. Uhum. Então, eu tô fazendo essa pergunta pra galera vir aqui pra saber qual é a visão de cada um sobre isso. Massa, que legal. Eu não sei se se fez entender Final, minha pergunta. Totalmente, perfeito. Cara, pergunta muito boa. Muito boa. E sabe que essa pergunta, mano, eu já me fiz ela várias vezes, né? Uhum. Entendeu? Eu vou te dizer o que, que eu passo pros meus alunos. Uhum. Quando o pessoal me pergunta a isso, né? Porque a galera que me acompanha no meu canal sabe que eu sou um guitarrista. E eu falo muito de ministério no meu canal, tá ligado? Eu fiz um curso até sobre isso. Tem um curso chamado A Essência da Adoração. Que massa, mano. Que fala sobre só sobre o ministério de louvor, sabe? Então, vamos lá. Eu vou tentar te explicar de uma forma bem prática o que, que eu acho sobre isso. Uh, nós espirituais, né? A parte espiritual do músico, tá? Deus uhum. delegou uma unção. tá? Uhum. Tem uma unção. você ser bem prático. Por exemplo, quando eu toco, as pessoas são curadas. Uhum. Deus me deu essa unção, tá? tá? Eu vou tocar, a pessoa vai ser curada, tá sobre mim isso. A técnica e o que tu estuda, o teu nível de músico, multiplica a unção que está sobre a tua vida. Meu Deus, agora o Gabriel falou heresia. Não, eu vou explicar, pra gente poder entender. Uhum. A unção está sobre a tua vida, tá? Tu busca Deus, cara, tu é um cara que jejua a hora, então Deus está sobre ti. Uhum. Só que o que acontece? Se tu for um músico ruim, as únicas pessoas que vão ouvir, vão ver a tua unção que tá sobre a tua vida Vai ser os caras da tua igreja ali, quando muito Eles não vão parar para te ouvir, porque tu toca mal E todo mundo tem direito, cara, de não querer ouvir quem toca mal Eu hum. não, não gosto de ouvir quem toca mal Verdade. Tu gosta de ouvir alguém que toca mal? Não, não Não te dá nem vontade Não, não Ou tu é produtor Tu gosta de ouvir uma música ruim? Não, não tem como Não dá, mano, não tem como Tua unção vai bater na porta e nunca vai entrar tá ligado? Um poucas pessoas vão ter oportunidade de ser curadas pela unção que está sobre a tua vida. Mas se tu tem a unção de Deus dada por Deus, tu busca, sabe, tu tá ali em jejum, em consagração, e tu é um excelente músico, tu te dedica pela tua música, mais pessoas vão querer te ouvir. Entendeu? As pessoas vão querer ouvir aquilo que tu tá tocando. Só que quando as pessoas ouvirem o que tá tocando, Vai ter algo no teu som que é diferente. Ah, sim. E aí é o que que é? A unção que Deus depositou sobre a tua vida. Aí faça a pergunta. Davi foi chamado perante Saul para poder tocar. A Bíblia diz assim: tragam, tragam alguém que toque bem. Quando a Bíblia fala assim: traga alguém que toque bem, tipo assim, não é toque. Ah, traz um cara que toca bem aí, meu. Não. É, vamos trazer para dias de hoje? Ô, meu, traz o cara mais brabo que tu tiver aí. Cara mais embaçado. Traz o, o, o cara. Chegou o Davi lá. Tu acha que o Davi era pouca, pouca coisa tocando ah, ar aqui. Ar, Davi devia ser um dos caras mais embaçados, mano. Imagina, só no meio das ovelhas lá, meu, sem ter o que fazer, só estudando por o dia inteiro. É. Larga o cara o dia inteiro com uma guitarra no peito lá pra estudar. Se o cara não vai virar um ninja tocando. na arpinha. Mano, mano, até assim, ó. <laughs> o sonho é chegar no céu. Chegar <laughs> no Davi, mano. Tá, tudo bem. Tá, os caras lá, vai tal Pedro vai estar, tá, os caras tudo lá, João Ah, beleza, Paulo principalmente Mas, o meu, eu vou chegar em Davi Vai ser o primeiro, assim, o meu, ó O cara vai chegar, ô, meu, e aí? Meu, cala a boca, toca, o que tu que tocou lá pra aquele cara que eu quero ouvir? O que que... <risos> <risos> Man, já cara, tem é lúdico, né? Sim. Mas, o mano, eu tenho vontade Eu queria ouvir, o que, o que que era? Que tom era aquilo que ele tocou, tá ligado? Sim. Só que daí a galera não entende que o que, o que... Olha só que loucura A unção já estava sobre Davi lá nas ovelhas Sim tá ligado? Mas o que botou ele lá na frente de, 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 de Saúl foi ele tocar bem. Sim, é verdade. Tá entendendo o sentido? Então tipo assim ó, muitas coisas que vão acontecer através da unção que tá sobre a tua vida depende do quanto tu toca bem. Porque tocar bem vai te levar em alguns lugares. Mas o que vai te manter é lá a unção que tá sobre a tua vida, entendeu? Tipo assim mano, eu já toquei pessoas, cara, foram curadas, pessoas caindo demoniadas meu no som da minha guitarra aconteceu já em viagem várias vezes, mas só aconteceu porque eu fui lá. E o que, que me levou lá? Anos de trabalho estudando meu instrumento para poder ter um som que chegasse ao ponto de poder tocar com um artista, entendeu? Um ministro relevante, entendeu? Então, mano, o que que eu digo assim, ó? Você tem uma unção. Você toca bem. Por tocar bem, você vai longe. Mas daí ah. o que acontece? A unção é multiplicada pelas portas que se abrem pela tua música entendeu é complexo de entender até assim falando Sim. mas é prático e vice-versa qual é o caminho inverso disso se tu é um cara que é tipo assim muito bom muito bom e esse aqui infelizmente é o caso que nós mais temos no Brasil tu é muito bom tu é um cara top toca, de, toca demais tem linguagem de tudo que é coisa mas é um cara vazio vazio tá ligado e acontece bastante né? tu é vazio o que, que acontece tu vai tocar em lugares incríveis porque Deus é Deus de justiça. Tu é esforçado, tu vai vai conseguir, mano. Porque se fosse assim, só era rico e milionário quem é crente, mano. Mas não, tem muito cara macumbeiro aí, satanista que é milionário. É verdade, isso é uma verdade. Por quê? Porque Deus é justo, meu. Tu plantou, tu colhe. Então, cara, plantou, estudo, estudou que nem um louco, tu se dedicou, comprou os melhores equipamentos, ele vai ter oportunidade, até na igreja. Só que então, o que vai acontecer? Ele vai tocar e nada vai acontecer no mundo espiritual. Por quê? Porque não flui nada de verdade do cara, entendeu? sabe Uma coisa e tá quando ligado. eu falo isso gente eu não digo assim cara tem que ser o santo que não tem erro não mano eu cara assim ó, eu, eu digo assim ó eu tenho erros que eu não me perdoaria entendeu tá ligado mas se Deus perdoa cara me perdoa, por que, que eu vou dizer não entendeu então todas as vezes que, que eu vou num, subo num altar para ministrar, eu digo assim Deus eu sou a pessoa mais a pessoa mais incapaz de estar tá fazendo o que eu tô fazendo por causa disso, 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 disso desse outro. Me perdoe, e tem misericórdia da minha vida, mas se o Senhor quiser fazer algo através de mim, eu estou aqui, estou disposto. Então, tipo assim, eu sempre faço oração de tocar, tá ligado? Então, tipo assim, que não seja por mim, mas que seja através de mim. Que entendeu? Tópica. Então, mano, e assim Deus tem feito muitas coisas. Então, não adianta tu chegar lá. Mano, eu vou falar para ti assim, ó. 2022 me deu muitas experiências. Tipo assim, que nem eu te falo, a gente tava aguentando aqui nos bastidores, eu viajei muito, mano, 2022. Só para São Paulo eu fui seis vezes no ano passado. Só e viajando tocando, né? Tocando. Né? Eu tive a oportunidade de encontrar muito músico relevante. Muito, muito, cara. E eu vou te falar assim, claro, não vou dar nomes, né? Sim. Mas, cara, eles sabem quem são. Mas eu toquei, eu toquei ao lado de muito músico famoso, tá ligado? Que eu não tinha metade da fama do cara. Nem que eu tivesse, sei lá. Mas, mano, eu sentava do lado do cara. Não saía nada. Não pingava uma gota de azeite, mano. Tá ligado? Mano, frustrante isso, tá ligado? Mas aí tá lá, entendeu? Tipo, então, mano, eu digo para você: estude seu instrumento, se capacite espiritualmente. E a tua unção, ela vai ser multiplicada pelo nível técnico que você tem. Pode ter certeza disso. Não é que a unção é multiplicada, mas ela fica mais visível, Entendi. né? É isso. Cara, que... muito bem explicado. É uma das coisas que mais é, nos últimos anos Deus me cobrou, assim, né? Quando eu comecei a pregar, Gabi, eu, eu comecei realmente. O pessoal dizer, bah, mas tu não tá tocando guitarra quando tu tocava antes, cara. Eu tive que dar um tempo. Né? Não é que eu larguei a guitarra de mão, mas eu senti uma necessidade grande de me alimentar da palavra. Que era uma coisa que eu não fazia, cara. Era uhum. uma vergonha, cara. não sabia onde estavam os livros na Bíblia, todo mundo ali, eu pai no índice e tal é aquela coisa do cara que não é que é feio no índice mas é tipo cara eu era no raiz né cara desde piar na igreja né pô tem que saber ali né alguns livros pelo menos mas daí quando ia tocar arrasava deus começou a dizer não beleza cara tá muito legal isso aí mas tu precisa ter um equilíbrio hoje na minha vida é a palavra que tem me re... não me regido mas tem me mantido muitas coisas o equilíbrio claro às vezes eu estou investindo muito aqui no estúdio eu digo, não só um pouquinho eu tenho uma casa para cuidar eu tenho uma esposa para cuidar fato uhum. entende a vontade é o quê tu sabe dá tá vontade de vender tudo e botar aqui dentro né sim né se o cara puder vender as roupas do corpo para comprar um pedal violento o cara quer fazer só que daí hoje deu sempre fala, cara tu tem que ter o equilíbrio então, como esse ano eu disse assim, ó, oh, já investi legal no estúdio, eu vou dar uma segurada e vou cuidar um pouquinho também das coisas da Massa. casa. Uhum. Que é legal, né, mano? E eu acho que é super importante isso que tu falou e tu tocou no assunto de Davi, né? Realmente, o cara tocava arpinha e os demônios, né? Os espíritos maus saíram de saúde. E aí eu bato naquela tecla, né? Eu acho que tu acredita na mesma coisa. Há um código espiritual na música grande, né? Com certeza. Cara, tu sabe que a música. É um bagulho é, não... doido, né? Olha só que loucura isso. A Bíblia diz que Deus habita em meus louvores, né? Perfeito. habitação, né? O que, que é uma habitação, um lugar de moradia. moradia? Então, tipo assim, se eu moro na minha, na casa lá, rua, sei lá, rua São Jerônimo 294, uhum. tu sabe que se tu ir lá, tu vai me encontrar lá, porque eu uhum. moro naquela casa, que é a minha habitação. Se Deus habita em meus louvores, se eu começar a cantar um louvor aqui, aqui é o lugar que Deus está habitando. Ou seja, a música tem o poder de manifestar a presença de Deus. Perfeito. Olha que loucura, meu. Muito doido, Sabe quando eu, vi, eu já vi, eu vi isso na prática, mano? Uma vez, uh, o maestro Jorge, meu, diretor da escola de música lá, uh, tipo assim, eu não cheguei a ver isso, mas eu vi várias pessoas que me contaram a mesma história. E daí, isso pra mim virou uma experiência, entendeu? Uhum. Que foi assim, diz que uma mulher se endemoniou lá na igreja, Descaram demoniada lá, e daí, pá, aquela coisa toda. com o Jorge, parou. Calma. Parou todo mundo, pegou a harpa dele, abriu a harpa. Não me lembro que, não sei que não é que ele pegou, mas começou a cantar. Por exemplo, Soldados somos de Jesus. Cantando. Uhum. Aquela mulher começou a se libertar, meu, ao som do louvor. Aí, tipo assim, pessoal, que loucura, meu. O cara tem, sei lá, o cara deve ser muito ungido. Cara, na verdade, não. A única coisa que ele fez é trouxe luz para aquele lugar. Porque ele trouxe o quê? A habitação de Deus. Louvor, entendeu? Verdade. Então, mano, cara, a música tem poder, mano. Mano, eu poderia falar sobre o profético para ti da música. Eu vivi o profético da música do ano passado. Comecei a andar com uma galera que era mais louca que eu. Uhum. Mais louca que eu. Eu era sembale, eu achava que era louco. Andei com os caras, <laughs> os, os giraia meu. Bah, meu. Andei com os <laughs> Os, gira... os caras, mas tu não tem noção. Tu, tudo que tu acha de padrão de loucura, tu acha. Cara, o pastor Daniel Multiplica. Dias, Leandro Soares, oh, mano, aquela galera é muito louca. Cara, os caras são loucos, mano. <laughs> tipo, o Dani, meu, bah, o Dani tem cada história assim. O Dani tá aqui profetizando, meu. Ele, cara, cara, é profeta. Profetizando, e daqui a pouco Deus dá uma palavra pra ele, ele. Tá tão extasiado naquela unção, meu, que ele vem dar uma cabeçada nas pessoas, assim, ó, pá! ó, oh, meu, ó, oh, mano, e tipo assim, cara. Eu ia achar que ele ia querer brigar comigo. Não, mas ele é muito louco. Mas é um cara de Deus, mano, um cara, assim, ó, tipo, o, o, o pessoal vai lá na igreja e tipo, vê essa situação, olha lá o exibicionismo, tá? Mas vai lá e jejua 40 dias que nem ele jejou pra tá fazendo aquilo ali. Sim. Mano, se ele tá vendo essa loucura, e eu tô achando que é que é, que não é. É sinal que ele viu uma coisa que eu não vi. Então, pra eu ver o que ele viu... Eu preciso fazer o que ele fez. Uhum. Me perguntaram no Instagram essa semana... Gabriel, como é que eu faço para tocar metade do que tu toca? Simples. Sofre a metade do que eu sofri, estuda a metade do que eu fiz... Tá tudo entendeu certo. Entendeu que tu vai chegar lá. Mas daí ninguém quer, meu. Ninguém quer pagar esse preço, entendeu? Então... Oh, mano, a música tem poder, mano. E é, é grande, né, uh, cara? Tá louco. Cara, se tu tivesse que deixar uma mensagem pra galera... Uh, de coração assim, o que, que tu falaria uh, uma mensagem livre assim para quem te acompanha pra, uh, eu te acompanho desde a época do Isaías né e, e posso falar assim, a gente não precisa puxar saco, eu senti algo de Deus na tua vida aquela vez que a gente teve lá no Marcelo que tu falou sobre o propósito linkou muito com o um negócio do meu estúdio que tu sabe que é um estúdio cristão e não por grana ou por uh, por uma, uma via, que nem o cara falou para mim é, tu largou o secular porque a via gospel tá crescendo tanto que quando eu larguei, 80% dos meus clientes não eram gospel. Então, hum. se fosse por grana, eu é. teria ficado com o secular. Mas não, eu entendi o propósito de Deus para minha vida, e eu sempre falo: não é uma questão de religiosidade, é uma questão de proposta. Uhum. Então, desde ali, então, eu comecei a seguir e vi realmente, cara, que o teu lance vai bem além de só música, né? Claro, com certeza. Eu, eu, eu percebi isso, cara, e eu, e eu senti e eu fiquei muito feliz. Aquele dia eu saí de lá do Marcelo, cara, do trio, de um braço pro Marcelo Fazbinder, meu parceiro, meu amigo. Cara, o Marcelão. Marcelo tá, tá pra vir aqui, mas ele tá numa correria gigante. E eu cheguei falando pra minha esposa, bah, Deus confirmou algo que eu tava pedindo para confirmar através da tua vida. Que massa, Então eu mano. me sinto muito feliz de tu estar tá aqui pra mim, é uma honra. E eu queria que tu deixasse uma mensagem pra galera que tá nos assistindo. Cara, cara. a mensagem, né? Uh... E faz um som no final. Não, faço, faça um, um som. Por favor. Faça um som pra galera. Valeu. Cara, mas a mensagem que eu trago pro pessoal. Uh, eu vou tentar tra tra trazer uma mensagem daquilo que tá ecoando no meu coração, tá? Assim, cara, às vezes as coisas elas não vão estar tudo bem. Entendeu? As coisas vai chegar um dia que vai estar tá tudo errado. Perfeito. Entendeu? Vai ser o dia que tu. Vai ser os dias que tu mais vai estar tá sofrendo carência emocional. Vai ser o dia que as portas financeiras, todas elas vão fechar. Entendeu? Vai ser o dia que você vai ter vontade de desistir. Haverão dias que você não vai querer nem levantar da cama. Sabe? Tu vai estar tá tomando remédio para isso, pra aquele outro. Vai estar tá tudo errado. Entendeu? E esses dias são os, os principais dias na vida de um crente mano na vida de um músico porque ali nesses dias que você vai forjar o seu caráter entendeu vai forjar quem você realmente vai ser entendeu porque assim mano uh, aprendam pessoal a dizer sim para os não's de Deus Deus ele dá vários não's para nós aprenda a dizer sim para os não's de Deus às vezes mano os não's que Deus nos dá a gente não quer aceitar os nãos. Entendeu? Sabe? E eu gosto muito de pensar da seguinte forma: existem coisas que são legais, que são listas, que são bênção, que Deus não quer que tu faça. Entendeu? Então o que, que eu digo para você? Seja fiel a Deus e seja uma pessoa que prevaleça na hora boa, na hora ruim. O Gabriel Braga, hoje, pra te ter noção, eu sou um cara que eu vivi a melhor fase da minha vida em todos os sentidos no ano de 2021. Financeiro, mano, financeiro top, comprei os melhores equipamentos. Eu vivi melhor, a melhor fase da minha vida. Realizado, família feliz, uhum. sabe? Com tudo, mano. Tipo assim, não faltou nada. Foi o ano que tudo dá graça. No ano de 2021, Deus me coloca na estrada. Eu parei de dar aula 100%. Eu perdi o meu capital, eu perdi ele em 90%. Imagina. Comecei a viver na escassez e na provisão. Cansei, meu, de, de. Tipo assim, olha só que loucura. Pra mim, cara, cara que já tinha canal no YouTube com mais de 40 mil inscritos. 40 mil inscritos. Cara já relevante, com equipamentos de mais alto nível. O cara, tipo assim, mano, para pra poder ter condições de pagar o aluguel, mano. Gabriel, tem coragem de falar isso? Que vergonhoso falar isso, expor uma coisa. Não, mano, não é vergonhoso. Sim. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz assim: ser fiel no pouco e no muito te colocarei. Entendeu? Então, tipo assim, qual que foi a voz que eu ouvi nesse ano de escassez? A voz de Deus, mano, a voz que disse, Gabriel, sai, entendeu? Só sai, faz a, a, a obra onde eu, quer, eu quero que tu faça, não é onde tu quer. Fui para lugares que eu não queria ir, entendeu? Eu te falei na, na, aqui nos bastidores, fui para lugares que eu não sonhava, que eu não queria Sim. chegar, mas foi através desses lugares que Deus me colocou aonde ele queria que eu estivesse. E o melhor lugar para vocês estarem, galera, é no lugar onde Deus quer que vocês estejam. Então, prevaleçam. Hoje, eu não tô nas melhores condições ainda, mano. Não saí ainda totalmente dessa zona que eu passei, mano, de adversidade, de problema, sabe? Mas eu tô aqui hoje dizendo que vale a pena, mano. Se eu, se eu tiver que fazer tudo isso de novo esse ano, eu vou fazer tudo de novo, mano. Sabe por quê? Porque, tipo assim, ó, o Deus que aponta, ele se responsabiliza. Por mais que eu passei escassez no ano de 2021, do 22, não faltou um dia o dinheiro do meu aluguel, não faltou um dia o dinheiro do alimento na minha cara. mesa. Entendeu? Deus cuida, né? Deus né? cuidou, entendeu? Então aprendam. E assim, que seja para vocês esse ano um ano de evolução. Um ano de dizer, cara, acabou o Zona de conforto. Eu vou fazer acontecer o que eu sempre prometi fazer em todo final de ano. Que seja assim, ó. Que eu faça acontecer o que eu digo em janeiro e que, que seja cumprido em dezembro. Que chegue lá. E eu digo para você que se vocês cheguem agora, no dia 31 de dezembro de 2023, olhando para trás e dizendo, cara, eu fiz tudo. Posso não ter acertado em tudo, mas eu fiz. Entendeu? Que top, então, essa é a mensagem. E é isso, galera. Tamo junto. Que top, cara. Galera, fiquei com o som do Gabriel. <laughs> Foi uma honra, cara. Obrigado de coração. Mano. Espero que a gente faça outros. Daqui a pouco, se a gente conseguisse fazer um de review de pedal pra Mas galera. é só marcar aí. que a gente tá aí, velho. Cara, a gente tá, tá aí, aí. Vocês já conhecem o cara aí, tô feliz demais. Cara, sem palavras, cara. Vamos deixar esse cara tocar aí, né, gente? Fico vamos lá, o que eu vou tocar aqui? Cara? Toca aí, cara. <laughs> Quebra vamos tudo. Lá, vamos botar alguma coisa aqui, botar meus, os meus paraná <laughs> aqui, ó, a tocar. <laughs>